Você sabia que um dos lugares mais quentes da Terra já viu neve? Sim, o deserto do Saara, conhecido por temperaturas acima de 50 graus Celsius, já foi coberto por uma fina camada branca de neve. Aconteceu em cidades como Ain Sefra, na Argélia, onde, em dias raríssimos, a combinação perfeita entre ar úmido e frio intenso cria esse fenômeno incomum. Mas não se engane, a neve não dura muito. O calor volta rápido e ela desaparece em poucas horas. Ver neve no Saara é como ver gelo em lava raro, belo e quase inacreditável. Já sabia disso? Curta, comente e siga para mais curiosidades da natureza.